Faz um daí, eu, dá dois, aguenta não. É, pô. Que é a Copa que a prefeitura tava perdi, nós perdemos umas três bolas lá nessa casa lá. Um dois, você viu? Sempre rendeu. Vai lá. Um pênalti. Aí, aí. Não, essa é normal. Não, essa eu nunca vi não. Acabou. É verdade. Não, fala. Acabou mesmo. Aí, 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 aí,